Manuel Tillman hat eine Entscheidung über den Präsidenten der Republik zu fordern, hat die Kote im Pass Politico und ihre Lehrung atrasen. Tambalorung nicht nur ne bedetermine ihre Konstitution erretteli, Liona. Ida nicht Responsabilität der Präsidenten nien, mis auch ein neuer Präsident atrasen. La was der Katak falta mis atrasen. Tamba ita ihr Orsamento rua. Se la bele ha dia ona, ita calaguenta o duodécimo tor dezembro. Dezembro nem sei doc. Ita agora foi fulano, ia fulano março nem. Neve sei doc. Falta fulancia tu to dezembro. Agora sei, falta fale boa tselo kira, kata 2021, presidente tem que ir a previsão. Presidente la bele estuda e prejudica, fale povo ninia e da venia o cunem. Tamba sair mas que o dia prejudica. La bele aguenta tina en rua tutu irmalo ho do adesim. Tu irmão Manuel Tillman em passe político incerteza nebelau e arrelaran la os mai husi presidente república de mai bi mai husi líder nacional sira. Hau la dehan hun husi presidente ka hun husi líder nacional sira. Presidente la decide mesa. Presidente Rona ame jurista sira, outro Rona economista sira e raida, né? E Rona Icus Liuma, que Conselho de Estado, ho líder nacional da resistência sira. Né de um laos presidente, né culpa. Ita outro. Antes, né presidente do Parlamento Nacional, Arão Noé Amaral Moussateten, loro nem nulo, ha russi, loro nebe orçamento geral Estado, Sumba e o Parlamento Nacional. Laos último tempo, mas bem início tempo, para ser fechado, ato ha rufote uma decisão ruma para o Parlamento Nacional. A foi no orçamento la consegue a prova e a Parlamento Nacional. Também nem competência toma que se foi Estado Uniano, onde decide opção ruma, onde acorda em passo político ne, do herdalan constitucional. Orçamento geral Estado tem um rio rua nulo montante bilhão e de atos nem no recimualo, la passa e a fase generalidade e a Parlamento Nacional. Também retam votos contra na abstenção com se bancada governo Rasek, hanesam bancada CNRT. Gasparinha de Souza, Aniceto Leite, GMN.